Cheguei. Cheguei, mas não vai dar tempo, cara. Meu ônibus sai meio-dia. São 12:04. Rapaz, olha ele aí. Pouco, hein? É. Recife, eu acho que quer que eu não vá embora. Não deu tempo, né? Fazer o quê? É. Ali tá a plataforma aí com os ônibus. Foi por muito pouco, cara, mas infelizmente o trânsito não deixou. Rapaz, pode isso, meu irmão. Tô aqui na rodoviária do Tipe, aqui na cidade de Recife. Não, quer que eu não vou embora não, bicho. Oxe, perdi de novo. Tô virando o próprio cidadão aí pernambucano já. Mas é isso, né? Não deu. Agora, até no caminho eu já tava olhando as conduções, vendo até possibilidades de ir, porque eu ia sair aqui de Recife aqui para Recife Maceió, né? Ele dá um pulinho lá em Maceió, continuando aí descendo aí pelos estados do Nordeste para aproveitar, né? Já que eu tinha ficado preso aqui há mais de uma semana atrás, aí eu dei uma volta aí para poder conhecer algumas empresas de transporte rodoviário que trabalham aqui pela região Nordeste, praticamente todas. E aí a Real Alagoas, que é o ônibus que acabou de sair ali, que vocês acompanharam, seria uma delas. E eu iria no serviço premium deles, que é no leito cama, na nova frota aí que eles estão operando no trecho, um ônibus muito bonito, aliás, da coloração. E é uma configuração que parece ser interessante e diferente também, porque ela parece que é executivo ou semi-leito, em cima e embaixo tem duas categorias, que é leito e o leito-cama. Inclusive até comprei a passagem quando eu estava aqui em Recife para garantir, porque são apenas dois lugares, um leito-cama embaixo. E uma viagem que ia durar cerca de 5 horas de duração, 4 horas e meia, 5 horas de duração de Maceió, de Recife lá para Maceió, no período da tarde, para poder tá apreciando o trajeto. Mas estou aqui novamente na capital Recife. Estou virando cidadão já. Mas o que eu vou fazer então é isso. Aí eu olhei também no transporte rodoviário para poder ver os próximos horários. E o próximo ônibus, no caso da Real Alagoas, parte às 2 horas. Só que ele chega bem em cima da hora quando eu tenho outro ônibus lá de Maceió para Aracaju, porque eu só vou parar em Aracaju para só amanhã seguir viagem. Então talvez não vai dar tempo, talvez eu atrase essa também e aí atrase a próxima, e aí vai virar aquela bola de neve, né? Apesar que eu tenho um tempo depois em Aracaju para chegar no meu próximo destino, e aí depois sim eu pego um voo para voltar para Minas Gerais. E vou ver o que eu vou fazer, vou estudar aqui. O problema é que esse próximo ônibus das 14 horas é convencional e o custo da passagem é praticamente quase igual ao do leito cama que eu comprei. Então é triste, né? Por pagar quase o mesmo valor e ir num serviço bem básico. Mas agora fica aquela missão de ter que chegar no destino e não só ter o máximo de experiência possível, mas vamos lá, ver o que eu vou fazer. Aí depois, na próxima ida aqui no Nordeste, eu utilizei o serviço da Real Alagoas, que eu queria muito conhecer o leito cama. Parece que era
seria excepcional, mas vocês viram. Foi por muito pouco, muito pouco. Sai, cheguei, o motorista, inclusive, que trouxe aí do aplicativo, fez o máximo possível para poder me trazer a tempo aqui, mas não deu, não foi hoje. Tô em Recife de novo. Rodoviária aí do Tipe. E vamos lá. O que eu vou fazer então também é o que? Como eu tenho a minha passagem, pra quem não sabe, a passagem tem a validade de 1 ano. Você pode estar utilizando, né, a passagem sua. E o que eu vou fazer é o seguinte: utilizar essa passagem mesmo se ela foi comprada no leito cama, e vou tentar converter ela pro convencional, né? Não seria justo aí, mas vou aproveitar. Ou então eu compro uma nova e aí guardo essa para usar durante 12 meses. Eu posso fazer a remarcação, né, no caso, gratuita, ou com alterações depois, com os valores atualizados. Agora, se eu quisesse cancelar a passagem, eu posso, mas aí eu tenho alguma taxa aí de cancelamento, não seria viável. Deixa eu pegar um fôlego aqui, porque é brincadeira, né? Primeiro, eu perco o voo, fico em Recife. E aí agora, mais uma vez, definitivamente deixando o Recife para poder seguir para voltar para casa, o Recife me acolhe e me segura novamente. Bom, eu gosto muito aqui da cidade, né? Fico muito acolhido aqui, gosto muito. Então, é um calor muito bacana, eu gosto demais aqui, mas eu preciso de voltar, hein? Realmente eu preciso de voltar. Mas eu gosto muito aqui de Recife, também do estado de Pernambuco. Olha as festividades aqui da rodoviária já enfeitada. Aí, festividades juninas, né? Estamos em véspera de São João. E vamos lá. E o problema nem foi, a pessoa deve estar perguntando, poxa, devia ter saído mais cedo. Porque a rodoviária aqui do Recife, como eu já vim falando, ela é muito longe. Ela fica bem distante da região central lá do Recife. E, inclusive, o aeroporto, ele fica muito mais bem localizado do que a rodoviária. Ela é uma distância aí cerca de 35, 40 minutos. Só que aí, como tá havendo algumas obras aí na Avenida Recife, aqui próximo da região, então a gente tem que dar várias voltas, né, rotatórias, para poder pegar as vias para vir em direção aqui. E tá rolando muito trânsito também por causa das obras e tudo mais. Então eu já calculei aí 1 hora de duração até chegar aqui, com um pouco de tempo, mas mesmo assim ainda gastamos mais tempo para poder chegar. E aí, enfim, não deu, né? Acontece, acontece. Vou lá no guichê agora da Real Lagoas para poder remarcar minha passagem do que eu vou fazer. Aí, ó, aqui é o guichê da Real Lagoas, Maceió, Aracaju. O atendente já me atendeu aqui e eu tô só aguardando um outro funcionário que faz as remarcações para me atender. Próximo realmente é às 14 horas. E agora torcer para chegar lá, né? Chegar lá no, lá em Maceió, no horário antes que meu outro ônibus aí saia lá para Aracaju. Que rolo, cara, que rolo. Aqui o horário de funcionamento do balcão é segunda a sexta, das 6 às 23h30, sábado e domingo, de 6 às 20h30. Bom. Feito então aí a reutilização da passagem. E vou explicar pra você, vou sentar ali pra poder conversar um pouquinho, até pra ajudar vocês quando isso acontecer, em relação a cancelamento de passagem, remarcação. Vou ficar lá próximo agora aqui, porque agora eu não vou perder mais, não. Eu não posso perder mais.
senão atrasa todo o meu esquema aí de volta pra Minas. Olha aqui, tem uma salinha de espera ali já próximo das plataformas, tá vendo? Vou ficar já por aqui. Próximo ônibus desce, próximo, né, agora da Real Alagoas, se é às 14 e 1h30 já tô descendo pra lá. E aí tem carregador também aqui, ó. O pessoal sempre pergunta, né? É só esse ponto. Vamos acomodar por aqui. Então, vamos lá então. A passagem, no caso, rodoviária, né, de ônibus interestaduais, você, quando você compra a passagem, você tem, ela tem a validade de 12 meses, ou seja, você tem um ano para poder utilizar a sua passagem, correto? Para você cancelar a passagem, você pode cancelá-la com até 3 horas de antecedência. É, ou então, se você quiser fazer a remarcação da data da sua viagem, até 3 horas antes do horário previsto de saída do ônibus, você remarca, faz a alteração da sua passagem de forma gratuita. Passou desse horário, há uma cobrança, né, de multa, que antes era de 15%. Agora parece que mudou, aumentou. Pelo menos o que eu paguei lá, a diferença foi de 20% sobre o valor pago desta passagem. E como a passagem foi do leito cama, eu comprei ela no valor aqui na rodoviária de Recife por R$100. Um preço até promocional, achei até um preço atrativo, né? Por ir no leito cama e tudo mais. E a passagem da tarifa no executivo agora das 14 horas, ela é R$80,50. Ou seja, há uma diferença aí do leito cama para o executivo. Então essa diferença, eu vou receber ela de volta, só que aí vai incidir sobre essa diferença os 20% da multa também, porque eu não vou, porque eu remarquei ela com um horário a mais, né? Então aqui, ó, aqui tá a passagem, né, que eu, aqui tá a passagem então que eu remarquei. Recife para Maceió, aí o carro das 14 horas, poltrona 41, é a janela que eu achei disponível. E aqui está o valor, ela é R$80,50, aí mais o seguro. A passagem na realidade custa R$87, tá? A tarifa com a taxa de embarque da rodoviária. Então eu acabei tendo que pagar uma taxazinha de R$5,70. Foi que o valor da multa seria 20 e poucos reais. Aí tem a diferença de tarifa, né? Que essa é mais barata. E somando aí com a diferença, eu tive que pagar mais R$5,70. Ou seja, eu paguei mais caro para ir no executivo do que se eu tivesse conseguido pegar o ônibus para ir pro leito cama. Muita injustiça, né? Mas fazer o quê? Acontece. Então agora é aguardar ali, ó. Vem do lado pra ver a movimentação. Uma pena. Não será um carro DD, com todo o conforto possível. Mas agora mais do que nunca a gente tem que voltar. Tem que descer, né? Eu não posso ficar mais aqui em Recife. Até querer eu queria, mas não posso. E a saga continua. Se você quer descobrir como que vai terminar aí essa viagem, se inscreva no canal se não é inscrito, deixa o like nesse vídeo e fique de olho, ative as notificações para não perder o próximo vídeo. E aí, será que Recife vai finalmente deixar eu ir embora? Eu vou me tornar cidadão aí, recifense, cidadão pernambucano. Ruim eu não vou achar. Eu gosto muito daqui. Mas fique ligado. Até o próximo vídeo. Abraço e até lá.